Fala pessoal, beleza? Estamos aqui de volta para um novo EP, pessoal. Bem-vindos ao canal. Quem fala com vocês é o Razi e estamos aqui para começar um novo episódio da nossa jornada. Beleza? E o que que a gente vai fazer hoje? Tá? Tô eu aqui em frente uma ovelhinha que vai nos acompanhar hoje. Não deixa ela saber o que a gente vai fazer, hein? Tá? Essa ovelhinha vai nos acompanhar e hoje a gente vai fazer uma coisa que todos estavam esperando e eu também, tá? Nós vamos atrás de T-Rex, beleza? Por que que a gente vai atrás de T-Rex, tá, pessoal? A gente tem muita coisa para fazer ainda, né? Mas eu preciso dos Rex para mim poder começar a fazer as crias, né? Você sabe que cada intervalo entre tirar um ovo e outro é de mais de um dia, né, humano. Então eu preciso fazer as crias, fazer um pequeno imprint, um pequeno breed, tá? Para a gente poder fazer os boss com mais facilidade ou menos dificuldade, né? Que a gente vai de Rex. E eu vou utilizar o Rex em uma outra situação que vocês vão ver depois, né? Durante a nossa jornada aí para pegar um artefato. Eu acho que quase ninguém faz de Rex, mas eu vou fazer. Eu já fiz uma outra vez, tá? Então é bem legal fazer com ele. E a gente vai com ele, com um Rex. Então hoje a gente vai atrás de T-Rex, tá bom? Então vamos lá. Bom, vamos lá, pessoal. Tá tocando a musiquinha de combate aqui, porque tem um Carnotauro maluco aqui, doido pra entrar na base aqui, ó. Fica tranquilo, pessoal, porque ó, mesmo sendo grade, ele dá um. Sei lá, ele meio que entra, né? Por causa do gráfico, etc e tal, do. Né? Como é que fala? Ah, né? Eu esqueci o nome. Tá? Mas ele não ataca, tá? Porque e nem deveria, porque teoricamente tem uma cerca entre nós, né? Ele é um Carno 70, eu acho. Bonito. A gente vai domar Carno também, mas a gente são criaturas que não vão participar dos principais eventos com a gente, então a gente não vai fazer isso agora, vai fazer depois, né? Então hoje a gente vai atrás de T-Rex. Hoje a gente vai levar uma ovelha, eu já vou botar ela aqui na Cryopod. Ela tá crescendo, tá? Não tem problema. Mas ela já é adulta, tá? Opa, vamos lá, vamos pegar nossa ovelhinha. E o que que eu tô levando, tá? Eu já tô pronto, praticamente pronto. Eu fiz portais de metal, tá? Que a gente vai usar. Vamos usar quatro portais de metal. Já peguei 200 flechas, 182 dardos. Tô com uma Cryopod, mas eu vou pegar mais uma. Eu pretendo domar pelo menos um Rex hoje, tá, pessoal? E depois, em outro vídeo, domar o segundo Rex, porque eu preciso do casal. E tem que ser level alto, então. Se eu for fazer a doma do casal hoje, ou eu dou muita sorte de achar um casal level alto, ou eu vou ter que quebrar, né? Então a gente vai domar um hoje, seja um macho ou uma fêmea, e aí depois eu vou atrás do sexo oposto. Né? Eu vou fazer um outro vídeo, beleza? Para ficar legal aí pra gente acompanhar a doma das nossas matrizes de Rex, tá bom? Então eu vou precisar desses portais de metal, porque metal dá para fazer de pedra? Dá. Rex dá para fazer de pedra. O Rex não bate em pedra. O Rex que bate em pedra é o Rex Alpha, tá? Ele bate em pedra, tá bom? Então, mas tem um outro bicho que bate em pedra, né? Então eu já estou fazendo os de metais para a gente usar num outro bicho também que a gente vai domar. Beleza? Então tá bom. Então vamos lá. O que mais eu vou precisar além desses quatro portais? De armadilha de urso grande. Tá? Eu já treinei ela aqui, tá? Então, a armadilha, eu vou fazer com vocês essa aqui, ó. Armadilha grande de urso, tá? Eu vou pegar fazer uma. Duas. O que que tá faltando pra gente fazer mais? Couro. Eu vou pegar mais couro pra gente fazer umas quatro, tá? Duas não me passa muita confiança. Eu não quero voltar aqui pra ter que pegar coisa, né? Então eu vou pegar mais couro, vou botar aqui. Armadilha. Não, 28 também não, né? Mas 5, vai, pronto. 5. Vamos fazer 5. Então a gente já tem Rex, eles botam ovos, tá? São répteis. Então a gente já tem nossas estufas, né? Opa, que lagada, hein? Então a gente já tem nossa estufa aqui, né? A estufa de alvenaria. E temos a estufa viva que a gente aprendeu no EP anterior. E os bichões aqui são os dimetrodontes, estão upando aqui, tá? Tem uma pastinha upando, que são os bichos que estão upando. Tá? Os quatro dimetrodontes. Aqui tá o Tilacoleu. E aqui estão tá os bebês. Lembra dos bebezinhos, dos ovos? Ah, o Pteron nasceu gêmeos. Temos aqui um raptorzinho.
São todos bebezinhos, tá? Então depois eu vou criá-los, porque tem que dar atenção, 2 horas e pouco, tem que dar comida no início. Então não dá pra deixar eles aqui bebezinhos antes de chegar nos 10% e sair pra caçar outro bicho, porque eles podem morrer, né? Lembra da ovelha? Pois é. Então vamos lá pegar nossa armadilha, acabei fechando aqui. São 5, né, que a gente fez, estão aqui. Então isso é o que a gente vai usar pra domar Rex, tá? É bom levar um pouquinho de narcótico. Vou levar 200 narcóticos comigo e é isso aí, a nossa ovelhinha tá ali. Eu tô levando de proteção o nosso marsupial, tá, o imprintado, que é o que a gente provavelmente vai fazer cave. Eu deixei aqui os dois, os tilacoleus aqui, acasalando, tá, já tá em gestação aqui 18 minutos. Esse aqui eu vou tirar o acasalamento e esse aqui eu vou congelar, que nem eu falei pra vocês, ó, porque a gente vai estar fora. Então se eu desativar o acasalamento, o tempo para, tá vendo, pessoal, o que eu falei pra vocês. Tá, você congela a gestação. Se eu colocar ela na cryopod, cancela. Aí é só esperar mais, tem que esperar mais um dia e tanto. Então não coloque na cryopod. Beleza? As ovelhinhas, ela ainda tá... Não, tá aí com down ainda. Ainda falta 9 horas, já passou mais de um dia, ainda falta 9 horas. Mas beleza, vamos de piteiro, vamos ver como é que tá o meu peso. 210 quilos, ele aguenta de boa, tá? Ele aguenta 300 e pouco esse piteiro, se eu não me... Nossa, tem um Rex aqui do lado, pessoal. Vamos lá, é level alto, level alto, level alto. 5! Cara. 5 é triste, hein? Tomara que esses bichos, esses raptors, matem ele, cara. Porque 5 não... Não merece nem estar vivo aqui do lado, cara. Tomara que os raptors matem ele. Vamos lá. Vamos atrás de Rex. Vamos andar um pouquinho atrás de Rex. Olha um bichinho. Esse bichinho É complicado o Microraptor, pessoal. Mas eu gosto dele, sabe? É baratinho, cara. Mas enfim, vamos lá. Foco. Rex. Não é muito difícil achar Rex, tá? O difícil é achar o level alto. Tapejara. Vamos domar também, tá, pessoal? Esse bicho tem uma... 15, nossa. A cor tão bonita em level 15. Esse bicho tem uma particularidade muito legal. A gente vai domar. E tem uma doma bem diferenciada, tá? Então a gente vai domar. E eu vou mostrar pra vocês pra que serve cada um dos bichos que a gente for domar ainda, tá? Então vamos atrás dos Rex. Onde a gente acha mais Rex, Raze? Nas montanhas, tá? É onde tem mais Rex. Ou ali perto do obelisco verde. Na verdade, Rex tem em toda parte. Mas tem uma concentração maior perto do vulcão, aqui do lado do vulcão. E naquela outra montanha que tá... ali na nossa frente, tá? E uma terceira montanha que tá mais pra nossa... depois daquela, são 3, tá vendo? É o vulcão, essa montanha na nossa frente e depois tem uma outra. É onde a gente acha mais... E é uma concentração maior de Rex. Isso aqui é uma cave, tá, pessoal? A gente vai fazer. Tem um artefato aqui dentro pra gente pegar. Vamos lá. Raptores... Tapejara bonita aqui embaixo. A hora que a gente for domar tapejara, não vai aparecer uma, cara. Isso é impressionante. Vamos já dando uma olhadinha aqui, pessoal, se a gente acha um T-Rex de level bom. Tem que ser, tá? Tem que ser porque é o bicho que vai fazer boss com a gente. Ele tem que ser level alto. Eu não vou pegar nenhum se não for 140 a mais. Tá? Ele tem que ser no mínimo 140, senão eu não vou pegar. Ah, então... Pode ser que esse vídeo seja um vídeo de gameplay comprido, mas para vocês vai ser as partes interessantes para acompanhar aí legalzinho aí a nossa jornada, tá bom? Vamos lá. Rex. Nossa, que bonito. Eu fico me distraindo com os bichos, cara. É muito engraçado. Level 15. Ainda bem que a gente não precisa. Na verdade, a gente até precisaria, né? Porque a gente só tem uma fêmea com a gente. Eu não sei se é uma fêmea ou macho. Que é Sky, acho que é uma fêmea. A gente domou no level 150, coisa rara aqui. Mas é muito bacana, tá? Ter a fêmea com a gente. Ali tem o Tiranos, que a gente também vai domar. Vamos procurar. Procurar T-Rex. Aqui normalmente tem, tá? T-Rex e Alossauro. Também vamos domar Alossauro. Alossauro é muito parecido com o Carnotauro, eu acho, tá? Olha lá, falando nisso, tem 3 lá embaixo.
Ele faz aquele barulhão quando anda também. E bem agressivo, tá? O alossauro, ele é um bicho que bate em qualquer outro, tá? Não importa qual você esteja montado, por exemplo, um teresino, um rex, um giga, eles vão atacar, tá? Eles não respeitam o poder dos bichos, vamos dizer assim. Eles atacam e dane-se. Tem umas cores bonitas aqui de alossauro. Eles são bem agressivos. Tem um outro bicho aqui que é um. Vamos domar também. Stego. Stego é bem tancudo, tá? Ele aguenta bastante a pancada, o Stegossauro. Caramba, a gente não viu um Rex. É brincadeira. Tech, só se for level muito alto, vale muito a pena, tá, pessoal? Não costumo domar level Rex Tech no The Island, tá? Porque para você achar o par dele é muito difícil. Tá? Muito, muito, muito. Então, para você domar um. Você pega um Rex aí, macho, level alto, cara, pra você achar fêmea. E Tech só acasala com Tech, tá? Então tem isso aí também. Então não adianta botar Tech pra acasalar com bicho normal, seja qual for, né? O tipo de bicho que não vai rolar. Tech só acasala com Tech. Tem mais alguns alossauros aqui. Vamos dar mais uma voltinha para Cax. Ver se a gente acha algum. E tem um lugar específico, tá? Aqui que tem bastante Rex, ou pelo menos alguns, tá? Lembra que a gente foi domar o nosso Brontossauro na Ilha dos Herbívoros? Pois é. Temos aqui pertinho da gente, por isso que eu tô vindo pra cá, tá, pessoal? A Ilha dos Carnívoros. Então lá é um lugar extremamente perigoso, tá? Tem uma cave lá também que a gente vai fazer, que eu acho que é do artefato do Devorador. Temos uma base aqui, ó, que legal. Cara, tem um Karcha aqui bonito. Tem um Shadowmane, que é uma criatura que vem de outro mapa. Tem outro Karcharodontossauro aqui, eu chamo de Karcha, tá? É, também bonito. Vermelho com verde, bem legal. Parabéns aí, o dono da base. Quem que é essa base aqui? Dá uma olhada. É da tribo do Matias. Legal, Matias. Muito bacana a sua base aí, seus bichos. Espero que você esteja acompanhando a gente aí. Nossa jornada aqui no The Island. Ó, tem mais uma base aqui. Olha que legal, cara. Que base bonita, cara. Mas tem um caixa aqui verde, muito bonito. Tá? Essa aqui é a base do. Ah, cara, é um Twitter, ó. Twitter, ó. É um cara da Twitch, o Lucas. Legal, Lucas. Parabéns aí pela base aqui. Os bichão muito bonito. Uma rapa de ajeitáveis. Tem um Rex aqui bonitão. Tem outro aqui já pronto para as pelejas, já domou aqui alguns golfinhos. Legal, Lucas. Show de bola. Parabéns aí. Tamo junto. Espero que esteja acompanhando a gente aí também. Essa é a Ilha dos Carnívoros, tá, pessoal? Então vamos dar uma volta juntos nela. Ah, tá chovendo aqui. Eu vou aproveitar para encher meu cantinho. Aqui normalmente tem Rex do outro lado da ilha, tá? Um, dois, às vezes três. E aí vai dos leves. Aí o negócio é matar, né? Esperar respawnar e tudo mais. Ah, bebendo uma aguinha aqui, pessoal, desculpa. Então vamos lá. Eu queria achar um tipo de cara para domar com vocês, pessoal. Poxa, ia ser tão legal em vez de cortar. Aqui tem uma cave que a gente também vai fazer, tá? Cave é por aqui. Algum lugar. Acho que é aqui, ó. É aqui, ó. Tem um artefato aqui dentro, que é um artefato do Devorador, se eu não me engano. Então aqui normalmente tem Rex, tá, pessoal? É só eu falar que tem Rex e não tem. Tem dois Carnos. Escorpião. Aqui é uma ilha bem perigosa, tá, pessoal? Bem perigosa mesmo. Tá? Vamos ver se tem algum Rex aqui. Pelo menos pra gente avistar um Rex, né? Bastante Carnotauro. Nossa, tem um Rex Alpha. Esse aí não dá pra brincar não, pessoal. Esse é Alpha, tá? Nossa, ele é bonito, hein? O level dele. Level 20. É, ele arrebenta a gente bem fácil, tá, pessoal? Ó, ele vai destruir a Gentavis. Ele mata tudo, cara. Esses bichos são terríveis. E ele tá aqui, não é um bom sinal, tá? Porque se eu achar um Rex bom aqui, esse cara pode me dar seríssimos problemas. Eu vou perder a doma com certeza. Porque a gente não tem como enfrentá-lo. Mesmo sendo level 20. A gente tem o Tilacoleu aqui com a gente pra ajudar, que provavelmente ele vai morrer.
Mas enfim, né? Vamos lá. Vamos continuar mais um pouquinho, pessoal, junto só até anoitecer, tá? Aí eu vou em busca. Pousar um pouquinho aqui. Esperar nosso sistema, ver se tem algum bicho perto, não. Como eu falei pra vocês, é uma ilha bem perigosa, tá? A Ilha dos Carnívoros. Tcharãs! O peso tá bom, tá ótimo, tá voando rápido inteiro. Essa montanha aqui na frente também tem, tá? Essa montanha também é boa para farm de metal e para farm de cristal, tá? Tem bastante metal e cristal nessa montanha aqui na frente. Naquela ali, ó, não é de gelo, naquela ali, ó, na nossa frente, ali dá pra ver o pico, tem bastante obsidiana também, além de metal, tá? É mais forte aquela em metal e obsidiana, tá bom? Bom, pessoal, eu vou fazer o seguinte, o de sempre, tá? Então eu vou procurar um Rex. Tem alguns inscritos até que falam, poxa, faz a gameplay completa, né? Eu até faria, pessoal, mas fica cansativo pra vocês, né? De acompanhar procurando, matando, né? Mas se vocês quiserem um dia, mas aí vocês têm que assistir, né? Porque vai ser uma gameplay aí de... Por exemplo, tem bicho, por exemplo, o Rex, como foi o Megatera. O Megatera durou 4 horas, mais de 4 horas, quase 5, pra mim achar o casal. Então, é demorado, tá bom? Mas é isso aí. Então eu vou lá, pessoal, vou achar um Rex level bom, tá bom? E eu volto com vocês aí pra gente fazer o thumb, beleza? Até já, pessoal. Fala, pessoal, beleza? Voltamos. O que, que eu achei aqui, pessoal? Perto da base, tá? Até eu já rodei bastante, praticamente a linha inteira, matei alguns Rex e eu achei esse aqui é um macho 140, tá? Então esse cara aqui é excelente pra gente domar, tá? Ele tá numa posição bem ruim aqui, mas eu vou tentar puxar ele pra perto da gente aqui, tá? Tá, pera aí, como é que eu vou fazer com esse cara? Ele mata tudo que tá na frente dele, tá? Então eu vou ver o que, que eu consigo fazer aqui. Tentar puxar ele pra cá, mais ou menos. Eu vou botar o Tilacoleu no chão. O Tilacoleu já tá um pouquinho ralado, tá? Porque ele já lutou com os regs aí pra gente poder matar. Então eu vou tentar puxar ele pra cá, tá bom? Tem um Raptor Alpha aqui, vamos matar. Ah, cadê? Tava aqui. Ah, você. É bom que... Nossa. Eu vou matar esse pronto. Não quero ninguém pisoteando onde a gente vai estar tomando Rex, tá, pessoal? Quero a área limpa. Ele precisa... A gente precisa preservar o level dele. Tá, então vamos dar uma limpada aqui. Vamos, tio. Ele não é level tão alto assim, 85. Nossa, o acolher já deve estar pesado. Ah, não quero nada, só quero paz. Tem Dilophosaurus aqui que vai atrapalhar, ele não vai atacar. Ele vai atacar a gente, mas tá lá o Rex, pessoal. Então o que, que a gente vai fazer, tá? Vamos montar nossa trap aqui. Como é que a gente... Tira isso aqui, essa cabeça, essa carne podre. Vamos usar aqui, ó. A gente vai montar dessa forma a trap, tá, pessoal? Vou mostrar pra vocês aqui. Assim. Assim. E assim. Tá ótimo. A gente vai montar a nossa armadilha de urso aqui no meio. Ela vai armar, tá? Já ela arma. Eu vou puxar ele na mão, pessoal, tá? Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou botar aqui nosso rifle. Vou dar uma nele, vai pegar. Não pegou. Pegou, tá vindo. Ó, o bicho vindo. Eu tô com nível... Olha só que coisa mais incrível que é esse bicho, pessoal. Ele vai entrar no trap, entra na trap. Vem, filhão, vem. Vem, bicho, vem. Vem, bichão, vem. Ah, ele ficou preso. A gente vai pegar a outra parte da armadilha e colocar atrás dele bem rápido, pessoal. Antes que ele se solte da armadilha, ó. Pronto. Tá preso. Ele tá preso, pessoal. Vamos upar aqui nosso nível.
colocar aqui em dano. Olha que coisa mais incrível, pessoal, esse Rex. É um bicho fantástico, tá? Na verdade, eu acho que é o meu bicho preferido, tá? Tem um outro bicho que é o meu preferido, tá? Um Dino que é o meu preferido, mas ele é de outro mapa. Tá? É do Gênesis, você acha ele no Gênesis 2. Tá? É o meu Dino preferido, é um voador. Chama-se Astrodelphis. Tá? É o meu Dino preferido, mas para combate, o meu Dino preferido com certeza é o T-Rex. Então agora começa o Tami. E ele é bonito, hein? É roxo, é um macho, tá, pessoal? É roxo. Nível 140. Eu matei acho que uns 8 Rex mais ou menos, tá? Procurando. Eu devo ter procurado mais ou menos por cerca de 40 minutos. E aí eu achei esse rapaz aqui bem perto da base. Ele tá relativamente perto da base. Essa é a trap tradicional de Rex, tá? Então, é a que eu uso, mas ele tem que bater no tatu, né? O problema é que o tatu revida, né? Não tem problema. Vamos continuar aqui. Eu acho que eu vou fazer o seguinte, tá? Eu vou usar o crossbow, porque ele é 140, ele aguenta bastante pancada, tá? Então eu vou usar o crossbow, porque o nosso crossbow é muito mais forte do que o... Então ele vai tomar o Rex mais rápido. Vamos lá. Na verdade ele vai tomar. Vai deitar, né, o Rex mais rápido. Parece que ele vai sair, tá, pessoal? Mas ele não vai. Ele tá preso nesses portões de ferro aí. Vamos usar o crossbow então pra deitar o bichão. Bicho bonito, cara. Essa porcaria aqui, menino, tá atrapalhando a gente aqui. Nossa, 35. Sabe por que eu vou matar ele, pessoal, enquanto o nosso Rex aqui tá deitando? Porque ele vai acordar, a primeira coisa que ele vai fazer é bater no Rex. Eu vou usar o Tyler aqui, vou arrebentar esse cara logo de vez. Matar esse de Morfodontos também, que tá. Tem piranha, tem todo mundo aqui. Urra, errei. Errou. Vamos continuar. Ele vai demorar um pouquinho pra cair, né? Porque ele é level alto e é um T-Rex. Não é um de Morfodonte, não é um passarinho. Ele é um T-Rex. Um bicho de respeito. Continuar aqui, o bichão. Nosso piteiro tá aqui, nosso tilacoleu tá aqui. Lá vem o galimino atrapalhar, né? Sempre tem um galimino, né? Se vier algum bicho aqui, a gente mata. Eu não quero nada atrapalhando o nosso tano, tá? Se por acaso acontecer qualquer coisa com ele, sai daqui, bicho. Deixa eu já acabar com essa. Ué, nem veio. Opa, o marsupial tem um nível. Não tem problema, ele tá caindo, tá, pessoal? O sedativo tá fazendo efeito. Podem reparar, vocês viram que o meu... Lembra que eu peguei um stack de narcótico? Eu tava voando com o piteiro e um Witch Horns simplesmente roubou meu narcótico e sumiu. Cara, eu odeio esse bicho, cara. Isso, cara. Olha, até que é bonito, hein? Verdão. Quem sabe a gente fica com ele, né? A gente precisa de carne e de peixe pra dar pra ele. Que nível que ele é? 10? Não. 10 não, né? 10 não merece, né, pessoal? Dá um intervalinho entre os tiros e pau. Pessoal, não é comum no The Island você achar um bicho nesse nível. Tá? Não é nada comum. Eu falei pra vocês que eu queria 140 a mais. Então, 140 é o mínimo que eu ia aceitar para do Mount Rex, tá? Então, esse cara veio em boa hora. Matamos alguns para respawn. Lembra os 5 que tava aqui do lado? Matei também. Então, a gente matou. Matei um que tava. Caiu, pessoal. Show de bola. Por isso que eu gosto desse crossbow, pessoal. Muito legal. A gente tá pegando ele do Papai Noel. Ele. O que tá me atacando aqui, cara? Parece que tem alguma coisa me atacando. Ah, não, é o galimino ali que tá
panguando na água ali. Vamos dar uma olhada nos status desse bichão. Tem 5 mil de vida, 225 de dano. Tá bom, tá, pessoal? Tá bom? Tá? O importante é como ele vai subir. Ele vai subir... quantos níveis? Não tá ruim, não, cara. Tá bom. Tá? Tá bom. Ele, ó, o Dimorphodonte e o Rex. Ele vai aumentar 70 níveis, pessoal, depois da Tamin, tá? Então isso é muito legal. Eu vou matar esse bicho aqui, que ele vai levantar e vai ficar enchendo o saco da gente. Oxa, nem lagou, né? Eu não quero ele, tá? Level 10. Se fosse uma cor bem bonita, porque a gente tem um lá, né? Que a gente tomou. Um Dimorphodonte. Então... se fosse uma cor bem legal, até ficava com ele. Mas essa cor aí eu não quero. O Rex tomou um certo dano, tá? E, primeiro porque ele tava lutando, né? Segundo porque a gente usou a flecha. E a flecha, vocês sabem, cada flechada nossa é 96 de dano que ele toma. Então tem esse agravante. Vamos lá. Eu tenho que ficar vigiando, pessoal. Desculpa ficar andando para um lado e para o outro, mas eu tenho que vigiar. Porque não é fácil não. Deixar um bicho desse nível, né? Não é tão fácil. E tem muito carniceiro aqui. Tem hiena, tem ave do terror. A ave do terror, se estiver sozinha, não bate. Mas se estiver em bando... a ave do terror é a hiena com pena, sabe? Ela é carniceira. Escorpião aqui não tem. Mas tem alossauro. O alossauro também ele bate qualquer coisa. O que ele vê, ele bate. Tá, então, é bom ficar esperto aqui. Pra gente não perder o nosso Tamin aqui desse Rex sensacional aqui que tá próximo a gente. O que que eu vou fazer, pessoal? Eu sei que algumas pessoas aí falam que a Doma de Fome não ganha mais nível e tal, né, cara? Mas eu acho que é uma questão de opção, né? Eu gosto de fazer a Doma de Fome, pessoal, tá? Eu curto. Eu gosto de ficar protegendo e ver o bicho levantar na hora. Então eu vou esperar, tá? Deixa eu ver aqui. Eu vou esperar uns 20 minutos, né? Já passou uns 5. Pra gente colocar a comida nele, tá bom? E a gente vê o bichão levantar, beleza? Então eu vou ficar tomando conta aqui desse Rex bonitão, meio roxo, meio rosa, meio branco, meio... não sei. E aí eu volto com vocês pra gente dar comida pra ele e levantar o bichão, beleza? Até já, pessoal! Fala, pessoal! Voltamos aqui. Estamos aqui na frente do nosso bichão. Ele tá aqui desacordado ainda, nosso Tilacoleu tá aqui, apareceu um Rex 55 perto, tive que matar com ele. Tem um outro 20 ali na frente, um macho, tava atrás dessa Fiômia, mas não veio para cá. Então vamos seguir aqui a nossa jornada. Bom, pelo que eu vi na Dododex, tá? Para levantar um Rex 140 com a carne que a gente vai usar, é 15 minutos, tá? 14 e tanto, dão quase 15 minutos. Então o que a gente vai fazer? Vamos colocar ele agora. Então nós vamos fazer o que a gente planejou, tá? Tá aqui a nossa ovelhinha, coisa mais linda, né? Mas a gente sabe que ela tem um propósito, tá bom? Então vamos lá. Segurou, mutilar. Mutilou. Sai daí, filme. Então estamos aqui com a nossa ovelhinha, vou pegar a picaretinha, vou bater um tanto. Vamos pegar a carne de carneiro, já pegamos o suficiente. Vamos colocar no nosso bichão, tá? E teoricamente, ele vai ter que levantar na hora, pessoal, porque já faz quase 20 minutos que eu tô aqui. Tá? Olha só que bacana. 61%, 76%, 92%, levantou! Tá aí o nosso bichão, pessoal. E esse vai ser... o Lucão, em homenagem ao meu amigo Lucas, aí é o Tidinha. É o Lucão, esse Rex que a gente acabou de domar. Beleza, Lucão? Tá aí o nome pra você, cara. Legal? Tem um monte de bicho sem nome, pessoal. Se quiserem dar nome, é só deixar, tá? O Bielzinho, PVP. Bielzinho, o Trike tá com o nome que você colocou, tá, cara? Tá com o nome lá que é Drake, eu acho que você sugeriu, então tá lá com o nome de Drake. Então tá aqui o nosso bichão, que é o nosso T-Rex. Carne de ovelha, levantou 200... Peraí. Deixa eu ver como é que ele levantou, tá? Ele levantou com quase 7.500 de vida e 313 de dano. Ele tá com nível bom, tá, pessoal? Não tá com nível ruim, tá com nível legal.
Eu não vou aplicar nenhum nível nele, porque eu quero ver na Dododex qual é a pontuação que ele tá por causa do bridge, tá? Ele deve ser mais ou menos um 30, 32, 30, alguma coisa assim, tá? Eu vou olhar no Smart Bridging como é que tá o nível dele pra gente poder fazer, né, um pequeno bridging aí pra gente poder aumentar a força dos nossos dinos. Então esse vai ser o nosso macho matriz. Então a gente vai atrás de uma fêmea, tá? Vamos lá pra base, vou botar uma cela nele pra vocês verem o bichão. E vou ver aqui quanto que tá de... Ah, cara, eu deixei o piteiro lá, é brincadeira. Mas é muito cabeça. Me empolguei tanto com o Rex que eu deixei o piteiro lá, cara. Tá? Então, peraí. Vamos botar o nosso Tyler aqui na Pokébola e vamos lá buscar o nosso piteiro. Sabe o cara que vai pra balada de moto, bebe todas e volta e esquece a moto? Ai, cara, foi mais ou menos o que aconteceu aqui. Vamos lá, então a gente vai. Tá pesado. Ah, carne. Pessoal, vocês podem achar que é um desperdício de carne, tá? De ovelha. Mas, cara, o objetivo é esse, tá? Dessas carnes. É justamente a gente fazer as nossas domas de carnívoro de uma maneira um pouco mais eficiente, tá? Por isso que servem as ovelhas aí. E elas servem pra isso, cara. Elas não servem mais pra nada. Se alguém me disser aí pra que elas servem, além de enfeitar a base, ser fofinhas e dar a melhor carne do jogo, me fala, cara. Tá bom? Então eu tô voltando pra base. Chegando na base lá, eu já volto com vocês. Vamos selar o bichão. Tá bom? Valeu! Fala, pessoal. Voltamos aqui. Já estamos na base, tá? Já soltei o T-Rex aqui. Olha só que bonito atrás de mim. Que bicho sensacional. Vamos dar uma olhadinha nele. Olha só que bicho incrível, pessoal. T-Rex super bonito. Um macho. Foi domado no 140. Eu ainda não upei nem nível nele, tá? Então... vamos calcular aqui quantos pontos ele veio em vida e quantos pontos ele veio em dano, tá? Ele foi domado no 140, né? Então ele ganha aí, depois de domado, uma quantidade aí de pontuação, né? Então com os pontos que ele subiu, né? Ele subiu com 7.480 de saúde e subiu com 313.9 de dano, tá? Então, como eu disse, ele veio muito bom em dano. Então, ele veio com 32 pontos em vida e veio com 43 pontos em dano. Então, é muito bom, tá? É muito bom mesmo a pontuação dele em dano. Em vida, tá bom também, tá? É, ele vai upar bastante, ele já upou 8 níveis só do translado dele até aqui, o tempo que eu iniciei o vídeo. Então eu vou deixar ele na Cryopod, vou anotar aqui os valores dele como macho, né? Vai ser o nossa matriz aqui. E a gente vai fazer um vídeo indo atrás da fêmea, tá? Da parceira dele aí. Então ele veio com 32 pontos em vida e veio com 43 pontos em dano, tá? Então ele veio muito bom, tá, pessoal? Ele subiu com um dano bem bacana aí pra ajudar a gente aí na nossa jornada, beleza? Vamos fazer a cela aqui, só pra gente fechar... A gente faz a mesa de ferreiro, né? Vamos treinar ela aqui que eu ainda não tenho. Rex. Cela de T-Rex, vai couro, fibra e metal. Deve ter tudo aqui já. Então a gente só coloca Rex aqui. Falta couro. Né? Falta um pouquinho de couro. A gente tem aqui no armáriozinho. Pegamos o couro. Só para mostrar para vocês o bichão, tá, pessoal? Rex. Vamos fazer uma celinha. Padrãozão. Que horas são aqui no servidor? São 9h14. Acabou de amanhecer, tá? Eu esperei passar a noite, porque a noite fica mais escuro, tem que botar o gama. Fica mais feinho de ver, né? Vamos botar aqui a selinha no bichão. Tá selado, olha que legal. Vamos montar no bicho, olha que show de bola, pessoal. Ele não consegue sair da base, eu tenho que fazer um portão gigante para criaturas grandes saírem, tá? E ele é muito básico, os comandos dele, tá? É botão esquerdo para morder, morde muito, tá? O dano é bem alto do Rex, vocês já viram isso. E com o botão direito,
que ele faz? Ele vai dar o rugido dele, olha que legal. Algumas criaturas ficam com medo depois desse rugido, tá? Então é bem bacana, né? De novo aí para vocês verem o rugido. Tem um cooldownzinho entre um rugido e outro. É muito legal, pessoal. É um bicho extremamente imponente, versátil, tá, pessoal? Uma criatura poderosa, ele mata tudo. Né? Bridado são as criaturas preferidas aí de algumas pessoas aí para combate. Tá? Ele é muito bacana, é muito imponente. É muito bacana. E ele veio numa cor bem legal, né? Uma cor uva. Né? O Lucão aqui. É o Lucão, esse aqui. Beleza? É isso, pessoal. Tá aqui o nosso Rex macho domado. Vou botar ele na Cryopod. Tá? Eu acho que eu vou deixar ele com os status padrões, né? Eu não vou upar os status dele pra gente não se perder, né? Não esquecer que ele veio com isso de vida e de dano, tá bom? E olha só que coisa mais incrível esse bicho, legal? Pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se não for inscrito, se inscreva. Deixe aquele likezão se gostou do vídeo e compartilhe com seus amigos se puder. Beleza? Tomamos nosso primeiro Rex. É o início de um processo aí pra gente se preparar para fazer os boss aí. E tem cave que eu vou fazer com ele, hein? Aguarde. Beleza, pessoal? Então é isso. Valeu, pessoal. Falou!